Parceira Chiota, galera. Alô, galera do canal, está começando mais um vídeo aqui, mais um motovlog que eu sei que vocês gostam. Estamos aqui na Pretinha. Acabamos de sair do trampo, mais um dia abençoado, graças a Deus. E vamos agora para casa. Acompanha com a gente aí, beleza? A trajetória. Que hoje o trânsito aqui vai estar pesadíssimo. Para quem não me conhece, quem é novo do canal, meu nome é Júlio. Faço uns vídeos estilo motovlog aqui em Fortaleza, capital do Ceará. Estamos aqui na parte nobre de Fortaleza, aqui próximo do Shopping Guatemi. Tá cheio de motoqueiro aqui. Os caras já atiçam já. A Pretinha vai se mandar, né? Sabe como é? Pretinha não nega fogo. Simbora, Pretinha! Vai, Pretinha, vai! De boa, tem um cara fechando aqui. Dezoito e 11. Ó, fusão. Bora, Pretinha, vamos pra casa. Vamos pra casa, Pretinha. Pra quem não sabe, Pretinha, aqui é a fanzinha que eu ando. Fanzinha 125. Quem conhece aí, quem sabe. A moto super resistente, super econômica e não dá trabalho, né? Alguns aí dizem que essa é a moto de verdade, que não tem mimimi com ela não. Você viu ali? Tem um falso sensor ali, galera. Se você não conhecer o local, você passa de boa. Você recebe sua premiação após 3 meses, eu acho, ou 2 meses. Chega a multa em sua casa. Fazer o que, né? Tem que andar direitinho. Passa por um lado, eu passo pelo outro. Você não decide onde tá. E vamos seguindo, hein? Sempre com educação no trânsito, sempre respeitando o outro, sempre observando também o outro, porque caso o outro erre, né? A gente pode estar prevenido. Uns carinhas botando a seta aqui. É isso aí. Vai, garotinho, passa. Entra, garoto. Boa. Foi boa. Parabéns aí pro cara do Golf branco. Foi pro lado e colocou a seta antes de ir, né? Porque o certo mesmo, antes de você mudar de faixa, você deve ligar a seta, né? Para avisar
quem vem atrás que você tá mudando de faixa. Mas muitos não usam nem a seta, né? Mas alguns já usam a seta quando já tá entrando em outra faixa. Aí pro motoqueiro isso não dá conta, não dá certo, né? Por isso esse é o motivo de muitos acidentes aqui em Fortaleza. Eita, o trânsito hoje tá pesado, hein? Vou mudar de faixa. Liguei a setinha. O motoqueiro também tem que andar de boa também. Eita, meu irmão. Essa é conhecida como Raul Barbosa. Aqui, meu irmão, aqui o trânsito é pesadíssimo. Pode ser segunda a sexta, esse horário de pico aqui. E eu saí mais atrasadinho do trabalho hoje. Saí mais tarde porque tava tentando encaixar a câmera no capacete. E acabei perdendo tempo, ó. Hoje tá pesado o trânsito. Pra quem não sabe que eu uso a GoPro 4 Silver, eu só gostaria que os caras aqui desenrolassem mais. Vou ter que mudar de faixa. O cabo aqui parece que não tem muita experiência, acaba tendo um pouco a mais de cuidado passar no corredor. Do outro lado tá cheio de moto vindo, mas vou ter que mudar de faixa, porque essa faixa aqui acaba sendo a mais lenta. A gente vai pelo acostamento pra ver se desenvolve isso aqui, porque motoqueiro não pode se enrolar em trânsito. Motoqueiro tem que fazer o trânsito fluir. Já basta os carros ficar enganchados aí no trânsito, né? Vou baixar o farol aqui e ficar dando toque de luz. Eita, esse aqui esse carro eu acho massa, galera. É o Tiguan da Volks, um SUVzinho. Esse carro eu acho top, hein? Agora lascou esse ônibus aqui. Voltar um pouquinho. Simbora. Simbora que nós estamos se enrolando demais. Eita pila. Passa ou não passa? Né? É bom confiar não, caminhão, né? Boa, garoto. Tá aí. Talvez o motorista do carro ali seja motoqueiro, que o cara que é motoqueiro, ele sabe o espaço que o motoqueiro precisa passar no corredor. Aí ele sabe que se deixar brecha o corredor, o motoqueiro vai arriscar. Aí pro motoqueiro não acidentar, ele dá um espaço de sobra, né? E aqui eu vou entrar à esquerda. Saímos aqui da Rua Barbosa, agora vamos entrar na Avenida do Aeroporto. Vamos ver a CE 401. Avenida Carlos Gereissati. Coiper, Cioper. Aí do lado direito é o aeroporto. Eu nunca fui pro aeroporto, galera. Acredita, eu moro em Fortaleza aqui já tem uns 4 anos. Vou fazer um videozinho. Não sei se vocês vão gostar. Comenta aí embaixo. Dando um rolê de pretinha dentro do aeroporto. É
Bom que quem nunca foi também conhece. E vocês vão ter também a minha reação aí também pela primeira vez dentro do aeroporto Pinto Martins, que está passando por uma reforma aí gigantesca. Vai ficar top. Nesse horário mais ou menos sempre tem algum avião pousando aqui, mas hoje não tem, ó. Entra, garotinho. Avisando aqui que eu vou entrar, senão os caras querem passar por cima de mim. Simbora. Academiazinha. As garotinhas fitness malhar, os garotinhos também ficar fitness, criar músculos, ter uma vida saudável. A pretinha não perde tempo, viu, galera? A pretinha é desenrolada. Olha o que ela faz. Desenvolve no meio do corredor e não prende o trânsito. Ou moto boa. Mas logo aí, quando o canal aí tiver com 2.000 inscritos, vai ter moto nova pro canal, viu, galera? Então, para você aí que está assistindo esse vídeo aqui no YouTube, se inscreva no canal, galera, para fortalecer. Ativa aí o sininho das notificações para toda vida que subir um vídeo pro YouTube vocês ficarem por dentro. E deixa o like nos vídeos, galera, beleza? Olha só o que temos aqui. XJ, hein? Aí sim. Branquelo, banco branco. Tá massa, hein, pai? Vou tirar um racha com XJ. Nem baixei marcha. Vou só na quinta aqui de boa. A câmera tá aqui ainda, hein? Simbora! Passei da XJ, galera! Brincadeira, né, galera? Aí tem um videozinho no canal também. Cara, gente boa, galera. Talvez tenha um canal também no YouTube. Aí, motoca Zona Desenrolation XJ6 600 cilindradas. Faz videozinho também pro YouTube? Também. Também? Qual é o canal lá? Seba. Tipo Seba. Tipo Seba. Qual? É Júlio Motovlog. Júlio Motovlog. Isso. Júlio Motovlog. Motovlog. Isso. Dá uma partida lá hoje. Vou ver lá também. Show! Aí, galera. Cara, super gente boa. Filho Motovlog. Tamo aí, nós somos parceria. E é um ajudando o outro, hein? Que a galera aqui não tem esse negócio de disputa, não.
Galera aqui do Nordeste, galera, tem essa qualidade. Que todo mundo gosta de ajudar. A maioria das pessoas que eu conheço aqui no Nordeste gosta de ajudar o outro.